Bem-vindo ao Ministério Jovem 2006, 100 anos com Jesus. O Dia do Jovem Adventista é o momento de relembrar nossos ideais. É um século de vitória e sucesso. 100 anos de conquista e crescimento. Anunciando Jesus e preparando o jovem para ser vencedor a cada dia. Feliz sábado, meus amados irmãos e visitantes. Sejam bem-vindos à casa de adoração ao nosso Deus. E vamos todos levantar para honrar e glorificar o nome de Deus, louvando ao Senhor, vencedor a cada dia. Jovem vão aparecendo. No mundo todo,
grandes exércitos se formam para pregar e levar a mensagem do Evangelho a todo mundo. 100 anos já se foram. 100 anos de fé, oração, história, altruísmo. 1 século de sonhos alcançados, vitórias realizadas, onde jovens trouxeram jovens ao caminho da salvação. 100 anos se foram. Mas 100 anos em homenagem ao Salvador. Como eu gostaria de ser um adulto? Por quê? Você não gosta de ser jovem? Tenho muita vontade de participar e promover atividades na igreja, mas sou jovem. Precisamos fazer alguma coisa para mudar essa situação. Nós somos uma grande parceria da igreja e merecemos ser vistos como somos úteis à causa de Deus. Eu tenho orado muito para Deus nos dar uma luz ou uma ideia. E a ideia dos jovens ter algum valor na nossa igreja? Eu acho que se nós tivéssemos um bom projeto, poderíamos ser ouvidos pelos líderes e irmãos mais velhos. Muito bem, meus amigos. Não podemos ficar parados esperando que alguém realize o nosso sonho. Vamos à luta. Vamos nos reunir periodicamente para ler a Bíblia, orar, conversar e traçar planos para o nosso ministério na igreja. Nós temos muito a oferecer a Deus, à igreja e todas aquelas pessoas que necessitam ouvir sobre o Evangelho, também sobre temperança e saúde. O que vocês acham de nos reunirmos costumeiramente? Acho muito bom. Acho que vai ser como um clube de jovens. Eu também acho que vai ser de grande proveito. 1879 será um ano de vitórias. O profeta Joel fala que os jovens iriam desempenhar um importante papel na obra do Senhor. Então vamos dar as mãos e realizar a obra que o Senhor Jesus confiou a nós jovens. Não podemos ter medo. Temos que ser igual a José, Davi, Esté e outros jovens que aceitaram o desafio do Senhor e venceram. Eu quero servir a Jesus e acho que vamos conseguir mostrar isso aos irmãos mais velhos. O segredo é comunhão com Deus, leitura da Bíblia, muita oração e contato sistemático. E muito crescimento. O Ministério Jovem é um ministério vibrante, alegre e trabalhador. Queremos juntos trabalhar. Os jovens pelos jovens, os jovens pela igreja, os jovens pelos seus semelhantes. O amor de Cristo me motiva. Queremos salvar do pecado e guiar o serviço. Por amor ao Senhor Jesus, prometo tomar parte ativa do dever da sociedade dos jovens adventistas, fazendo tudo o que puder para ajudar a outros e para terminar a obra do Evangelho em todo o mundo. Querido amigo jovem adventista, erga conosco a bandeira que você representa. Faça de Cristo hoje e sempre a sua bandeira. Deixe-o guiar o seu caminho e segurar a sua mão. Segue adiante, confia, ore, lute muito e receba o lugar no céu, junto ao nosso Criador e maior amigo Jesus. Seja sempre um verdadeiro jovem adventista. E eu tenho uma alegria muito grande no meu coração de ser um jovem adventista do sétimo dia. Amém. Nesta manhã, eu e você viemos para a igreja para ouvir a palavra de Deus, comemorar esse centenário dos jovens adventistas do sétimo dia. Jovens que têm um desejo, um alvo, levar alma, resgatar pessoas que estão perdidas no mundo das drogas, perdidas sem um caminho certo para seguir. Jovens que se esqueceram de Jesus Cristo, jovens que não se lembram do Senhor, que só se lembram de curtir, de se divertir, de se afastar cada vez mais dos princípios da palavra.